atmosfera aqui é tão única. E o lugar tá em bom estado. Acho que deve ter um cheiro bom. É, cheira a flores. Mas... Hã? Tem alguma coisa errada. Ah, fala sério. Isso tudo é falso. Acho que nem os VIPs podiam ver as de verdade. Ah! Lily! Lily! Tá me ouvindo? Lily! Miraram o drone antes. Tô ficando espertos. Você não é normal mesmo. Thank you.
Lily. Lily. Era emboscada de Neitiba. Eu sabia! Mas você tá bem? Sim, não foi nada. Eu te conto tudo na subida.